gente! Hoje eu estou aqui com a minha irmã. Ai, olha lá, gente. Ela também tá gravando. E a gente tá fazendo 24 horas de dentro do guarda-roupa. Nossa, gente, a Alda colocou tudo em cima de vocês. me desculpe, né? Mas eu também tenho. A gente acabou de tomar sorvete. Gente, olha. Ela tá ali gravando vídeo. Sem slime. Você não sabe o que fazer. Slime. A gente trouxe slime Essas bolinhas. pra gente brincar. O que mais você viu? A gente trouxe abajur, Abajur. porque a gente não gosta de Comida. comida. A E gente vale não- 3, né? Gente, eu vou falar pra eles. O pessoal que a gente também tá gravando 2 vídeos. É, E vale 3 liberdade. Já foi uma. gente, vale 3 na verdade. Então, gente, enquanto você vai brincando aqui com a minha... Gente, a Raíssa jogou tudo. E caiu uma bolinha, gente. E depois de 1 hora eu volto com vocês. Gente. 1 hora depois. Gente, eu tô muito sono. Olha aqui, vai. Ó. Caramba. Gente, eu tô com sono. Acho que eu vou dormir. Ai, você só dorme. Ah, gente, ela também tá com sono. Já é, deixa eu ver. Meia-noite e 4. Já é 00:04, gente. A gente vai brincando de slime, né? Por isso que tem deixado. Tem uma dica aqui de LOL. Ó, gente, eu vou deixar aqui. E ó, o abajur não pode ficar aceso toda hora, né? Então por isso que eu vou desligar. Desculpa, gente. Ué. Gente, eu não tô conseguindo respirar. Eu vou abrir só um pouquinho, só pra me respirar. Pronto. Gente, eu vou Olha, dormir. gente, olha o cabide da minha irmã. É com glitter. Focou? Gente, eu vou dormir. Tô com muito sono. E aqui também. Ela ama roxo, gente. Sabe por quê? Ó, um cabide roxo. Gente, depois Umas bolinhas de estresse. Agora eu e a Raíssa vamos dormir. E uma slime depois- com glitter roxo, gente. E depois a gente volta com vocês. Tchau. 2 horas depois. Gente, Ai, sério. Foi Ó, horrível. meia-noite. Agora é 2 horas da manhã. Quase 3 horas da manhã. Meu Deus. Oi, gente. Ó, eu fiz assim, ó. Do nada, né? Aí ela assustou, gente. Eu fiz assim, ó. Ai, enquanto você vai brincando com a slime. Sério, gente. Eu tô Eu dando não passos. dormi Tô dando nada. passos. Tô dando passos. Gente, a gente vai ter que parar de gravar? Não, a gente ainda vai continuar a gravar, né? Mas agora. Gente, Gente, a gente tá sozinha aqui em casa. e estão ouvindo passos. É que aquela hora lá os nossos pais estavam, né? Mas eles já... Ai, meu Deus. Raíssa, Para de graça, foi você, né? não fui eu, é sério. Foi eu? Gente, Não, são fui 3 horas da manhã, a gente tá com muito medo. eu. Ai, meu Deus, eu tô com muito medo. Então, Deixa eu já que a chorar. gente volta com vocês. Gente, a Raíssa tá chorando. Ela não tá, ela não levou o celular. Sério, ela não levou o celular. Gente, a gente tá com muito medo. Medo? Muito medo? Ah, fala super baixo. Deixa eu deixar aqui. Ai, gente, eu tô com muito. Agora, gente, eu vou dormir, né? Raíssa, para. Quê? Raíssa, eu vi alguém passando ali. Gente, olha isso aqui, ó. Raíssa, eu vi alguém passando ali. Meu Deus do céu, olha aqui, gente. Dá pra ver perfeitamente, olha aqui. Tem um Gente, eu vi alguém passando ali. Raíssa, sério, eu tô com medo. Sério, gente, a gente não tá brincando. Raíssa, parar de gravar. Não, eu tenho Raíssa, que não gravar. tem como. Vamos pedir ajuda pro vizinho, alguma coisa assim. Eu vou ligar pra polícia. A gente não tem o telefone da polícia. A gente sabe, gente, a gente já tem 12 anos, não sabe o telefone da polícia. Sério, não tem nem como dar risada agora. Nossa, eu vou chorar. gente, olha aqui, ó. Eu já tô com dor de Tem como cabeça. ver, ó. Olha lá. Olha lá a porta, gente.
Você viu alguém, gente? Mano, Meu para Deus. de graça. Para. Velho, quem que tá aí? Para, Raíssa. Sério, alguém tá trolando a gente. Olha aqui, eu tô com um galo na cabeça, gente, ó. Gente. Tá com medo? Sou isso que eu falo. Raíssa, passou mais alguém. Gente, a gente vai ter que parar de gravar. Não tá dando. Sério, gente, não tá dando. A gente tá sozinha. Meus pais só voltam amanhã. Não, eu volto depois da manhã de viagem. Ai, gente, é mesmo. Hoje é dia 5, eles voltam dia 5, 6, 7, 8, dia 8. Então é 2 dias. Então, gente, daqui 3 horas a gente volta com vocês. 5 horas da manhã a gente volta também. Gente, passou 5 horas. Olha aqui, a gente ouviu outro barulho. Parece que tem uma pessoa aqui. Gente, a gente ouviu alguém gritando lá. Eu vou pegar a câmera. Gente, eu vou pegar a câmera aqui, ó. Eu vou pegar a câmera. Tipo, eu vou pegar a câmera. Aqui, oi, eu tava saindo lágrima. Gente, eu tô tremendo toda. Meu coração tá disparado. Eu preciso tomar. Segura aí pra mim. Não, você vai ficar aqui. Eu vou ficar, só vou abrir um pouco pra me tomar ar. Gente, eu tô com 2 celulares gravando. Ai, gente. Ai. Ai, gente, é sério. Vamos parar de gravar, Raíssa. Sério, Gente, não tá dando. esse foi o vídeo e... Espero que vocês tenham gostado. Mano do céu, o que é isso? Ai, Raíssa, Tomara que você tenha gostado e tchau. Tchau, gente.